O que foi, José? Nada. Você viu alguma coisa? Não. José, às vezes você tem alguma impressão que acontece alguma coisa com você que não acontece com as outras pessoas, tipo escutar sons, vozes que só você escuta? Sim, eu tenho. O que que você escuta? O que que essas vozes te falam? Eles me xingam, falam que eu vou morrer, que vão me matar, que eu sou viado, que eu sou bicha. Essas vozes são de homem ou de mulher? Homens e mulheres. Essas vozes que você escuta, elas vêm de dentro da sua cabeça ou é de fora da sua cabeça, José? Não, de fora. É bem aqui do meu lado, bem perto de mim. Você costuma ver coisas também, José? Às vezes eu vejo. O que que você costuma ver? Eu vejo homens e mulheres conversando. Que jeito que são essas imagens, essas figuras? Mas eu não vejo assim claramente. Parece que eles estão assim, borrados. Olha o que você vê, o que você faz, você fica assustado. Eu saio e vou para o outro lado e fecho a porta. Mas aí essas vozes, essas imagens não te acompanham. Não, eles aparecem assim do meu lado, do nada. Eu acho que eles não são desse mundo.